Dorina de Gouveia Nouwill. E eu nasci no dia 28 de maio de 1919. Eu sou casada, tenho 5 filhos, 3 rapazes, 2 moças. Aprendizagem. Eu tinha ânsia de aprender, sempre tive. E continuo tendo, mesmo depois de velha. Se for para aprender, eu vou. Aprendi a ensinar, talvez até por acaso. Mas, olha, eu tinha uma espécie de uma escolinha em casa. Não escapou uma empregada analfabeta que eu não alfabetizasse. E eu já não enxergava. Eu consegui alfabetizar. Eu sempre gostei, eu nunca pude ver uma pessoa que quisesse aprender e que a vida não lhe oferecesse a necessidade. Por isso que eu sempre me dediquei a procurar recursos para o ensino. Cego não vê, mas percebe. O que eles não sabiam é que o ser humano tem muito mais do que só a percepção sensorial. Ela é fundamental. E a visão é muito importante para a vida. A visão dá a ideia do todo, a visão te leva, a visão traz. A visão é fundamental para o homem, mas acontece que o que aconteceu comigo, eu tive um problema que não tinha cura. Claro que eu tive que aprender Braille, né? Eu tive que aprender uma nova forma de ler. O material que eu usava, bom, os livros eram os mesmos, mas logo eu comecei a utilizar o Braille também, né? Porque eu aprendi. Logo que minha madrinha me levou para eu conhecer as madres da escola para cegos, o padre Chico. O ensino Braille. A minha máquina Braille foi uma máquina das mais... A minha máquina individual, né? A minha era um carrinho que corria sobre trilhos que estavam presos numa prancha de madeira. Essa minha máquina, eu tinha que escrever da direita para a esquerda, porque eu tinha que escrever as letras ao contrário para, virando o papel, poder ler. E as máquinas Braille modernas já não são, não precisa. As mais modernas, você escreve da esquerda para a direita, como você faz com a máquina de datilografia. Porque tudo que existe em Braille, existe acompanhando o progresso do mundo. Eu acredito no que eu digo, eu assino tudo aquilo que eu disse aqui. Dorina de Gouveia Nouwill faleceu em 29 de agosto de 2010. As entrevistas foram gravadas pela equipe do Memorial da Educação do Cremário Covas, nos dias 16 de junho e 15 de setembro de 2009.